acreditando que ele é de outro país, né? A maior piada que eu ouvi. Eu tenho certeza. Ai, gente, olha pra ele. Não aguento. Vamos lá. Os estão passando roupa, não, é sacanagem, tá? Não resistiu. Aceitei o Wilson, coitado. Três amigos só. E homem agora no Facebook, meus brothers. Ai, meu Deus. Tô bem preocupada. Foto. Só acontecem no seu bairro. E quando acontece, a gente tá lá pra mostrar. Meu Bairro na TV, de segunda a sábado no CETV, ao meio-dia, na TV Verdes Mares.